Deus! Quem tá aqui? Ai, não acredito que vocês chegaram. Chegamos. Ansiosa demais! Ai, que linda que você tá. Tá boa, querida. Ai, gente. Nossa, oi. Essa casa tá demais. Albande. Os meninos que vão instalar o quadro já estão aqui. Legal. Ontem já entregaram. Super chique. É. Parabéns, viu? Ana, assim, tudo embaladinho, maravilhoso. Ótimo. E eu curiosa pra começar. As paredes começam a falar, né, Ana? Com certeza. Eu acho que é um momento que a gente dá muita personalidade, né? Porque você traz cor, movimento, coisas que você quer olhar sempre. Eu acho que é um momento bem importante. Ana, os meninos entregaram ontem, que eu achei super sensato pra gente começar hoje de manhã, né? Menina, quando eu fui vendo um pedacinho de um quadro aqui ali, nós, eu e o Guilherme, a gente falava, olha isso! Gente, aquele quadro do jantar, a Sarita até comentou, falou, parece que ele foi feito assim. Pra cá. Pra cá, com as cores. Eu sei que vocês, inclusive, fazem esse trabalho de fazer pro lugar. Sim. Mas esse, coincidentemente, tava na Arter. Essa era uma arte que eu já conhecia da época que a Maísa desenhou na pandemia, né? Sim, e o que eu achei muito interessante é que você tem muito pano de vidro na tua casa. Então é como se ele desse uma continuidade de cor. Do paisagem. Ele mantém a estética, Gente, né? As cores são as cores da casa. É. Essa série é uma série que chama Egrégora. Então a minha mãe transmutou a energia dela em pandemia, montando uma estrutura nova num sítio, em contato com a natureza. Então essa série, ela carrega toda essa transmutação de energia, do contato com a natureza, de uma reconexão. Ai, maravilhoso! Agora, essa fotografia. É o Rio de Janeiro. Ana, esse daqui, ele vai para esse paredão? É, foi o que a gente havia imaginado, né? A arquitetura da casa é uma arquitetura muito marcante. Então, eu acho que seria bacana a gente ter uma coisa sutil nesse espaço para que ela não concorra com esse bloco, né? Uhum. Então ela vem para complementar, ela vem para suavizar, mas ao mesmo tempo preencher, trazer uma informação, trazer uma identidade. Por isso que a Sarita propôs essa série, que tem o papel vegetal, então ela é sutil. É uma fotografia. Porque a gente vê que ela tem assim um... Como é que eu vou dizer? Ela vai movimentando por conta de ser o papel vegetal. É um papel vegetal. Conforme o clima, por exemplo, hoje está chuvoso, ela vai, os veios vai movimentando. Você vai ver quando tiver sol, ela vai ficando mais esticada. Ah, é? O papel vegetal, ele sofre muito a influência do meio. Então, a umidade do ar, ela influencia. Ela deixa ele mais rugoso ou mais liso. Agora, o que eu acho muito interessante, ela é uma foto mais esmaecida, ela é uma foto mais sutil. Maravilhoso. E o uso desse material, ele potencializa essa sutileza da imagem. Ele fica como se fosse um lalique, né? Nossa, ele, gente, uma coisa meio vitrificada. É uma obra de arte. Parece até que você tá olhando pela janela. E as cores também, gente. Essa parece série, foi pra cá, né? Suavizou. Porque aqui a gente tá com tons pastéis mais sóbrias. Então não quis chamar, fazer uma coisa harmônica da obra com o living. Trazer essa sutileza mesmo, né? Diferente do jantar. Diferente do jantar, porque aí a gente respeita, né? Ali a gente tem cor, a gente tem uma obra maior, que chama mais atenção. Aqui a gente tem uma coisa mais sutil, que entra, né? Ela entra no, na decoração. Agora, essa série, ela chama Infinito Particular e ela é composta por camadas. Então, ela traz um movimento para a parede também. Ela tem uma parte da imagem que ela vem sobreposta, repetindo a mesma fotografia. Essa foi uma reflexão que eu fiz para compor. A imagem é composta por camadas, como as nossas vidas. Legal, amei. E ela fica em 3D. Bom, gente, vamos lá. A camada. Olá, bom dia. Oi, meu braço direito. Olá na galeria. Tudo bem? Essa lâmina, ela é sobreposta à fotografia. E aí ela traz esse movimento. Maravilhoso! Né? É a mesma imagem sobreposta. Maravilhosa! Ai, meu Deus! Louca pra colocar. Bom, eu já vi que tem escada. Os meninos estão aí
Vamos começar, que eu tô doente pra ver tudo. E vamos começar essas duas primeiro, depois a gente vai pro lavabo, gourmet. Sim. Bom, eu hoje, gente, vou ficar assistindo vocês. Grande casal. Eu vou assistir vocês porque eu dou pitaco de vez em quando, mas aqui, bem, duas artistas, três junto com a Vivi. Vambora. Vamos. Você vai agora medir ali. Vamos. Agora a gente vai posicionar junto com o Marcilei os quadros. Vamos lá. Vamos. Agora é a hora de sentir a paleta de cor, a espacialidade, o começo do grand finale. Aqui a gente já consegue ver então o clima tropical, a paleta verde entrando dentro da casa. Nós temos a presença do forro, então da chegada do mobiliário, dos tons corretos escolhidos. A partir daqui, vocês já começam a ter ideia do Mood Bird, aquele que foi apresentado lá atrás. E o resultado está sendo muito positivo. Estou otimista com essa finalização. Vamos segurar para as meninas verem. Gente, que coisa linda. Eu não tenho o que falar. Não, fora que, além de tudo, os quadros de vocês, eles são de uma dimensão, eles são enormes. Essa série é uma que poesia, Belinha. A série chama Objeto Não Identificado. E essa ramificação que sai das mãos, né? Eu vejo muito como uma... um renascimento, um ressurgimento, Ana, uma poesia. Eu vou te falar, quando eu bati o olho nesse quadro, eu tive uma sensação, eu não sei direito a palavra, eu vou usar a palavra sensação, me deu uma sensação, me deu uma coisa assim, humana. Tanto é que eu olho para ele, eu sinto uma coisa assim, que eu não saberia dizer agora, exatamente, em palavras. Mas eu sinto uma coisa. A gente, enquanto artista, é tão gratificante sentir a sua sensibilidade da leitura, porque a arte, ela causa isso nas pessoas, né? A leitura, ela é muito individual. Então ele vai te remeter a, de repente, alguma coisa que você viveu na sua infância. Você sabe alguma imagem que, de repente, você tem na memória. Você sabe mais ou menos o que eu senti? Eu noto até que, não sei direito, né? Se o desenho é a mão da mesma pessoa. Mas, pra mim, eu enxergo... duas pessoas. Eu enxergo uma mão de feminina e uma outra mão masculina. Olha que legal. Mas eu enxergo duas mãos e o sentido de que você
precisa desse link com o outro. Uhum. Sabe a necessidade união, do outro, de união. De soma. E no quarto do casal ficou... Ai, ai tipo, que leveza, ai, nossa, né? Maravilhoso. É. Ai. E esse aí foi o que a gente escolheu no projeto. No projeto, sim. É o primeiro. É. E também foi o que a gente... Que eles bateram o ouro o dia que eles foram na galeria, que os dois foram e eles amaram. Sim, mas eu acho que isso faz sentido, né, Sá? De repente, eles se apaixonaram por alguma coisa e aí a gente encontrar um espaço dentro da casa ideal para a obra que foi escolhida. Né? Maravilhoso. Ficou show. Fechou. Esse aí tá fechado. Vamos mostrar para ela aquele rasguinho, Ana? Vamos. Leninha, olha que interessante. Gente, amei. Essa tela, eu falei, Ana... Tem um dente na arquitetura lá, que a gente... Esse dente aqui foi um presente que o designer de interiores ganhou. Compôs ele aqui no chão. E aí, quando a gente foi escolher o papel de parede, a Ariadne até falou pra mim, nossa, Sarita, tem um dente no quarto, curtindo. Eu falei, Lelinha, vamos virar o papel de parede? Você falou, vamos virar. Falei, depois a gente vê o que a gente faz com esse dente. Perfeito. Que já tinha definido cortineiro, tudo. Olha esse rasgo aqui. Maravilhoso. O que eu achei super interessante é que ele linka as cores e ele traz um pouquinho do quente, né? Então! Ele traz um pouquinho do quente. Gente. A gente tá com as paredes mais neutras, então de repente a gente entra ali com um pouco de caramelo, o cinza, os tons quentes. Não. E você nota, olha gente, o que é sincronia, sei lá, não sei como explicar. Até os tapetes que a Sarita usou que vieram de casa, aquele tapete ali tem os mesmos tons que tem o vinho, que na verdade no quarto não tinha lugar nenhum de vinho. Não, gente, ficou lindo. A peseira da cama, a peseira. Né? É. Ana, eu fiquei tão satisfeita com o resultado desse projeto, porque assim... ficou idêntico ao 3D. Ficou. Sim, mas é porque... Até as obras, os tapetes... A gente tinha pensado, né, já nos espaços, no acervo do cliente, que eu acho que é importante, né, reaproveitar alguma coisa. É. E... Gente, eu tô sem palavras, eu tô muito feliz. Ah, muito bom, verdade, né? Obrigada, viu? Projetar e executar. Porque eu vou te dizer, a experiência do resultado... Ela não é certeza. Não. Sabe? Não é certeza. Tem muita coisa que a gente tem que improvisar, que a gente tem que mudar no meio do caminho. Não, e tem muita coisa. Muitas vezes, Ana, você vai, investe, faz, aí você fala, poxa vida. Errei, não gostei. É. E eu tô no oposto, assim, milhões de vezes. Ai, que coisa é boa. Verdade, eu tô no oposto milhões de vezes. É, tá idêntico ao 3D, mas o 3D era um desenho. Isso aqui é uma verdade, uma realidade. Gente, sem palavras. É. Ai, que coisa verdade. Mesmo. E realmente, a arte de vocês é que fecha aí o desenho da coisa, né? Que liga o último pontinho, assim. A gente vê que realmente... A cereja do bolo. Tava frio. Aí ontem a Sarita veio, colocou um porta-retrato nosso, um potinho, o livro e hoje com esses quadros. E o trabalho artístico, Lelinha, ele carrega muito de nós, né? É parte de nós. É um trabalho de muita responsabilidade, porque tá vindo aqui a inspiração, a exposição do eu, do artista, porque o artista coloca as aflições, ele coloca as questões dele na obra. E aí, de repente, ela se concretiza, ela se torna um quadro. E aí, ele estando na sua convivência, você está participando da energia, você está participando da inspiração do artista. Né? Ele tem vida, e vocês são maravilhosas. Porque isso também tem a ver. Tem a ver. Eu jamais traria uma obra de arte. Eu acho, eu sou muito ligada num monte de coisa, né? Nessa coisa espiritual. E eu sei o tanto que vocês são maravilhosas. Ah. É verdade, não é elogio isso aqui, não. Não é rasgação de seda, não. Você conhece a Ana desde bebê, eu né? Eu conheço criança, essa menina, ela era criança. Você também era bebê, né? Eu consigo muito, velha. Não é, conhece desde criança, não. Não dá. Viu nascer. Vamos pro próximo. Vamos pro quarto da Gil, não é? Agora? Tem o quarto dela e eu quero ir do quarto do Júlio, que eu tenho aquelas suas obras antigas. Sim, nós vamos dar que todas. Que eu achei maravilhoso. Vamos. Já muito tempo. Vamos lá. Vivi. Vem com a gente, Vivi.
Depois a gente pode direcionar ali, né? Ah, legal. Maravilhoso. Bom, isso sou eu, né? Eu sou a Giovana. É a Giovana, é. O Guilherme, praia, mar. Essa imagem, ela é muito contemplativa. Ao mesmo tempo que ela traz o céu, a imensidão do mar, ela tem o foco único numa flor. É verdade! Né? É uma foto que eu fiz em Natal e a areia, ela canta, ela dança com o vento. É bem interessante. Meu Deus, olha, maravilhoso, Ana. Amei. Lindo, super combinou. Inclusive com a paleta da casa. Sim, eu acho que ela traz um pouco de cor, mas também suave. É, isso é uma marca registrada do meu trabalho, né? Essa sutileza, essa coisa bem gostosa de conviver, bem tranquila. Gostoso de olhar, de ver. Amei. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta. Claro. Que foi uma coisa que eu notei. Nós temos muita claridade aqui, né? Eu amei o quadro, ele é maravilhoso. Mas eu senti que ele tem muito reflexo de luz, por causa da luz natural. E será que esse vidro tem jeito de substituir ele? É, a gente não usa o vidro antirreflexo, porque a gente acredita que ele deixa a imagem um pouco turva. Ah, é? Ele tira um pouco de nitidez. E nós, enquanto artistas, acreditamos muito que a influência do meio na obra é uma coisa positiva. É uma coisa interessante. Mas nós vamos combinar o seguinte. Você vai conviver com ele um pouquinho do jeito que está. Tá. E se o reflexo continuar te incomodando, a gente tira o vidro. E aí a gente deixa só na película. E pode? Pode, não tem problema nenhum. Ela dá para deixar, ela tem uma película de proteção, ela tem uma laminação, então a gente tem como deixar sem o vidro. A minha opinião, eu gosto do antirreflexo, desse vidro comum, né? O antirreflexo, ele tem ele tem um pontilhadinho. E acaba descaracterizando a arte. É. Agora... Nós estamos... agora é dia, né? À noite, você vai ter outra... Outra percepção. Né? Daqui é um ângulo. Ali, sentada... Deixa eu olhar aqui. Mas Ana falou uma coisa que é verdade. Por exemplo, não tinha pensado. A interferência até da planta, do jardim. Eu vou começar a olhar com esse olhar. Você vê que a gente precisa, às vezes, ser despertada pra coisa. Mas esse incômodo é muito pessoal. Você fala, Ana, o reflexo tá me incomodando, não é legal, a gente tira, não tem problema nenhum. A gente tira o vidro. Combinado, fechou. E à noite não vai ter reflexo. Não. E vai ser outra arte à noite. E dali é outro ângulo. Maravilhoso. Né? Que acho que... Bora lá colocar ele, então. A construção da casa não é apenas um projeto, um sonho, é a continuação da história da família. E o mais interessante, na montagem de toda a casa,
nós tivemos ali uma sequência de projetos, de profissionais, de obra. Tudo em sintonia, na maior perfeita harmonia, para chegar ao cliente. E o que que acontece? A Lelinha, como ela é da área da decoração, da arquitetura, ela está sempre pairando nas lojas, nos profissionais, então excelente bom gosto. E olha que interessante, ela não poderia deixar a história dela morrer. Muitos clientes, quando tem um móvel antigo ou um móvel ali que não quer levar para casa nova, ele desfaz, ele leva para casa de campo, de praia. Aqui é diferente. Ela criou um ambiente dela. Ela conseguiu, então, finalizar essa grande história. Eu estou me sentindo na Belle Époque. Ai, que delícia de ambiente, Lelinha. Nós temos aqui texturas, cores, mas o mais importante, a atmosfera narrada dessa grande jornada. Rapaz, grande Guilherme! Visita ilustre! Adriano, tudo bom? Ilustre esse camarada nosso prazer, aqui, nosso Gustavo, fornecedor. Tudo bem? Prazer, tudo bom? Tudo Gustavo, ótimo, te apresento o Grupo Fluidra, nosso fornecedor de todos os equipamentos da piscina, a parte de aquecimento, gerador de cloro, filtrante. Você sabe que eu uso toda noite essa piscina, né? Nado. Eu não tô nadando de dia ainda, porque eu tô com vergonha, mas agora eu vou passar a nadar de dia também. Ah, então você vai gostar do último brinquedinho que nós estamos trazendo hoje, então? Meu Deus, é o robô? Esse aqui é o robô de limpeza automática. Pra limpar a sua piscina automaticamente. Tisgrila, vamos ver esse aqui então, é? Prazer te receber, Adriano. Prazer é meu. Você viu que feliz com a sua você satisfação. Viu que história chique ficou a sua... Isso é verdade. Seu trabalho aí, ó. Isso é verdade. Zen Lazer, nota mil, viu? Que bacana. Esses móveis todos são de lá também, ó. Você sabe, né? A área externa toda, né? É, nossa, é um prazer ter participado aí da área de vocês. Olha isso aqui. Guilherme, esse equipamento é show de bola. Ele não é elétrico, ele é mecânico. Ele aproveita a própria sucção da limpeza da piscina, tá? Pra funcionar? Ele tem todo um sistema de roldana por aqui, um que duplo, a própria, né, sucção da piscina, o empuxo do conjunto filtrante, faz ele girar, fazer a raspagem de fundo e mandar toda essa sujeira que tá impregnada no fundo da piscina lá pro teu filtro que tá na casa de máquinas. Rapaz, mas isso aqui tá parecendo aqueles robôs que eles mandam pra Marte. É mais ou menos isso. É um rover. Olha isso, cara. E detalhe, ele não aspira drenando a piscina, ele aspira filtrando. Ele não joga água fora. Então você, não joga água fora. Você tem uma economia de água muito grande. Cara, mas olha isso aqui, tá parecendo um trator de esteira. É, pensa o seguinte, quando você liga o filtro da piscina, ele pega toda aquela sujeira que tá em suspensão. Uhum. Agora, você tem aquela sujeira que decantou, que tá no fundo. Sim. Exatamente, ele vai lá pra buscar isso. Exatamente, ele vai fazer essa raspagem. Vai escovando e levanta essa sujeira. Limpa todo o fundo. E parede também. A lateral também. Acredite se quiser, ele vai subir parede. Ele sobe ali na parede? Por sucção, ele sobe na parede. Toda a superfície da piscina, por sucção. Não é possível. Fantástico, né? Isso aqui vai virar um brinquedo, então, né? Vira um brinquedinho. Acaba sendo um brinquedo, exatamente. Putz, grila, tô louco pra testar esse negócio, então, né? Olha isso. E ele não é elétrico? Não ele tem que ligar na tomada? Ele é mecânico. Então vamos lá. Lá no teu conjunto filtrante, você tem uma motobomba. Tem uma motobomba lá que vai... E essa motobomba puxa água ou pelo ralo de fundo ou pela aspiração aqui na parede. Tá. Então você escolhe. Tá. Tá. Eu vou direcionar esse fluxo pela aspiração. A mangueira que vem junto vai estar ligada com ele. Esse vácuo que ele vai criar... É o que ele vai movimentar toda a água, né? Todas as engrenagens aí dentro, faz ele andar, girar embaixo, raspar a sujeira e mandar lá para o seu conjunto filtrante que está na casa de máquinas. Meu Deus! Fantástico, né? Sujeira do filtro vai para onde? Essa sujeira do filtro, você vai limpando a sua piscina e mandando para o filtro. Tá. Semanalmente, você faz uma retrolavagem. Ah. É, então, essa retrolavagem, você vai jogar toda a água num fluxo contrário. Tá. Que vai jogar... Essa sim é jogada fora para limpar. Exatamente, mas é muito pouca água. Você economiza porque você teria que fazer a aspiração drenando da sua piscina várias vezes.
Entendi. Pra jogar fora. Com ele não, com ele você aspira filtrando. Você vai sempre filtrando. Todos os dias. Entendi. Então é um equipamento que mantém a sua piscina limpa. Todos os dias você fez a. Que você está filtrando a piscina, você está aspirando também. Putz, espetacular. Isso você põe ele no fundo. Põe no fundo. Faz as ligações ali na. Vamos fazer o teste já. E liga na. Vamos fazer o teste? Vamos, vamos fazer o teste. Gustavo, você, sua marca é Fluidra, certo? Certo. Mas eu tô vendo que essa marca aqui é Zodiac. Isso. Qual que é? Tem uma ligação de uma coisa com a outra? A Fluidra é um grupo de várias marcas. Ah, entendi. Então a Fluidra é o grupo que detém a fabricação da Zodiac, a fabricação da Jandy, a fabricação da Veico aqui no Brasil. Da Astral Pool. Da Polaris. A Astral Pool é a marca de piscina mais valiosa do mundo. Está em Barcelona, tem mais de 50 anos a nossa fábrica. Então, tem N fábricas no mundo inteiro que são do grupo Fluidra. Então, minha piscina está chique mesmo. Tá chique. Os melhores equipamentos do mundo estão na sua piscina hoje. Muito obrigado. Show. É, Adriano, você não é fraco não, hein? Os melhores equipamentos do mundo, uma casa maravilhosa. Com a melhor loja de Ribeirão Preto. É, isso é combinado. Verdade. Ó, isso é... Deixa eu te falar... Isso é realidade, viu? Show, eu, falar, né? Eu sou super bem atendido, super. Show, parabéns. Toda vez que eu precisei, não tem... Responde na hora, até viajando responde. Fica até sem graça. Parabéns, escolheu bem. Muito feliz aí. Cara, ele já tá trabalhando? Já tá trabalhando. Aí ele faz toda a piscina, né? Ele vai batendo, vai voltando. Mas como é que ele sabe? Como é que ele vai varrer tudo isso? Movimentos aleatórios, mas ele acaba... Exatamente, ele tem uma engenharia que ele vai fazendo aleatoriamente e ele vai girando, tá vendo? Agora ele tá girando, ele foi pra lá, ele vai voltar pra outro lado. Daqui a pouco ele vai pro outro lado. Então ele vai fazendo a piscina inteira. Então ele consegue cobrir toda a piscina... Trabalhando todos os dias da semana. É muito simples. Tua piscina tá filtrando de 6 a 8 horas. Cara, impressionante. 6 a 8 horas, você tá gastando a mesma energia. Ele vai subir na parede, ele vai subir, ó. Cara, incrível. Fantástico, né? Incrível. Onde ele passa, ele vai tirando essa sujeirinha do fundo. E o seu filtro vai retendo ela. E depois você vai fazer uma retrolavagem semanalmente, a cada 15 dias. E embaixo aquela abazinha dele tá girando e tá buscando. Ele tem duas sucções embaixo, uma de cada lado. Ela fica girando, ela vai escovando o fundo da sua piscina, desencrustando algumas sujeirinhas que podem ficar nos rejuntes e já vai succionando e mandando tudo pro filtro. Bom, essa operação eu mesmo posso fazer, né? Ele pode deixar o robô direto ou não? Pode deixar o robô direto, só automático. Só a sua casa de máquina já é automatizada. Na hora que ela ligar, então, você tem um filtrar. Timer que. Deixa ela que manda filtrar. Sim. Toda hora que ligar o timer para ela filtrar, o robô vai estar funcionando. É. Óbvio, vocês vão usar a piscina, vai ter bastante gente usando a piscina. Você retira ele daqui, guarda no seu quartinho. Beleza. Na volta, você só colocar na aspiração. É que eu te falei. Ela entrou, ele está aspirando. Entrou ao invés a filtração, de pegar, ele tá aspirando. Ao invés de pegar só a sujeira que está em suspensão, pega aquilo ali também, ó. Toda a sujeira que está parada. Então, toda no vez, fundo. Em vez dele filtrar, sozinho. Ele filtra com o robô. Ele filtra, isso. Você já teria que filtrar a sua piscina todos os dias. Então, ligou a bomba para fazer a filtração, o robô já está aspirando fundo. O robôzinho já está aí. Ele já começa a trabalhar aspirando fundo. Entendi. Não pede aumento, trabalha sete dias nada. Da trabalha semana. Com chuva. Não tem fundo de garantia. Com chuva. Não pede férias. Não falta. Gostou do... Espetacular. Do novo aprovado, limpador. Guilherme. Espetacular. Novo funcionário. Isso vem direto da NASA, isso aí. Parabéns. Vai te ajudar demais Sido no dia a dia. Linda. Vai te ajudar demais no dia a dia. Muito, Puxa muito, muito, muito. Vida. Paz. Já tá limpando já, ó. Pois é. Guilherme, parabéns. Cara, piscina linda. Aquecida, funcionando, automação perfeita. Graças a vocês, né? Graças a nós e a você também que tem bom gosto. Parabéns, viu? E o Adriano aqui. Obrigado por
por abrir as portas para nós aí, pra gente poder demonstrar todos os equipamentos. É um prazer da nossa parte aí trabalhar com vocês. Zen Lazer tá de parabéns e convidados pro churrasco com toda, sol e piscina. Convite com toda aceito. Certeza. Estaremos juntos. Combinado. Olha quem tá chegando! Oi! Oi. Tudo bom, Dri? Tudo bem, Sarita? Tudo jóia! Estamos aqui. Ai, que delícia! E eu tava vendo que você trouxe mais coisa pra gente. Trouxe! Vamos colocar tudo no lugar. É. Trouxe a bandeja também. Trouxe a bandeja, tudo que a Sarita selecionou lá, que é a cerejinha do bolo, né? A decoração. Ai, bem tá bom. Aqui. Obrigada, vamos Dri. Lá. Deixa eu guardar. Dri. As cadeiras lindas. A Sarita ambientou aqui. Lógico que precisa do seu olhar. Uhum. Mas, menina, fiquei apaixonada. Olha é lindo, né? E essa conforto? Escolha da Sarita, perfeita, né? Ficou muito como maravilhoso. Ficou tudo harmonioso no ambiente. Essa banqueta, olha aqui o diferencial, né? Ela é pra medida especial, balcão de 90. Não é aquela banqueta alta que você tem que... Sim. É uma cadeira... Um pouquinho mais alto. Então você não tem que nem fazer força pra sentar, é só sentar, né? Aqui o inox não é aquela banqueta que você tem que dar um impulso, né? Ai, fiquei apaixonado. E o conforto, né? Nossa, amei. Confortável, estrutura dela toda de madeira, no frejó. Ali é inox, né? Sim, isso. Gente, eu acho... uma trava inox. É justamente porque é onde apoia o pé. Porque se fosse a madeira, às vezes o sapato, sim, né? Sim. Pode acabar danificando, achei né? Muito então, onde confortável. Apoia o pé são os inox. É o inox, perdão. Apaixonada. Aqui vem ver a cadeira. As cadeiras. Que ficou maravilhosa. Você sabe que aqui a gente tá na montagem, né, Dri? Sim. Mas a gente já foi sentindo. Que esse ambiente aqui é o ambiente preferido da casa. Ah, vai é que vocês sendo. Vão acabar o ambiente usado. Mais usado, é, né? É. E aqui, Dri, as cadeiras... Bom, a paleta de cor ficou muito linda. Essas cadeiras, Dri, além delas serem gostosas, assim, facinho, né? De carregar, que lembra? Lembra? Ai, não, quero uma coisa facinho. É. Super confortável, já usamos. Ah, já estreou, então. Já, ah, já, que delícia. Estreando. E aquele lounge ali que ficou o ambiente. Sim. Maravilhoso. Aquelas poltronas, assim, a escolha da Sarita foi perfeita pro ambiente, que é de tela, né? Pode chover, seca a cor também, né? O terracota. Agora, a decisão, porque lá na loja ela tava aí. É corda esse aqui? Isso no tricô náutico, uma cor terracota, lembra? É. Agora, eu fiquei assim na hora, né? Falei, ai meu Deus, nós vamos pedir. Gi, eu tenho essa coisa, vocês conhecem os produtos. E falei, bom, vou confiar. Valeu a pena. Valeu a essa pena. Tela. É. Gente, chuva, sol o tempo todo e ela vai numa boa. Seca rápido. É, é o próprio né? Cara externa mesmo, assim. Sim. E a cor também, né? A cor sim. Ajuda esse terracota. Além de estar, é uma cor atemporal e é a cor do momento, do momento. Né? Então, acho que é, eu falei até pra Lelinha, Dri, que aqui essas portas abrem todas e ela pode usar aquele lounge também aqui. Porque sim. São móveis leves, né? Que sim. Dá pra ir pra lá e aqui pra na cá. Grama, né? Bom, eu tô vendo que você trouxe o nosso banco também, né? Trouxe umas pecinhas que vocês foram. Ai, vamos ambientar, gente. Não tá, vamos ver. O banco é pro vestiário. Aquela mesinha azul, você trouxe a mesinha azul trouxe também? Trouxe a mesinha azul. Onde ela está, tá. Sarita? Ai, a mesa azul, gente. Nossa, que linda. Que lelinha. Ela é uma essa miniatura, mesa, né? Toda em alumínio. Gente, que coisa linda. Fosca. Linda. Linda. Fosca. E pra área externa? Sim. É que tem que ser, né, gente? Tem que ser. Tem que ser. Bora vamos ambientar? Lá. Vamos lá. Ai, naquelas poltronas lindas. Essas poltronas lindas. Ai, essas poltronas são maravilhosas. Eu namoro elas já faz muito tempo lá na loja. Agora, deixa eu te perguntar uma coisa. Ela tá molhando? Cai umas pancadas de chuva, assim, tudo bem? Tudo bem. A madeira é própria pra área externa. Toda em madeira kumaru. Ela é em tecido acrílico próprio pro externo, tá? Ai, é uma poltrona linda. Ela é assinada por um designer brasileiro, Carlos Mota. Tem um detalhe atrás dela, toda ripada. Ela é muito bonita, essa poltrona. Ai, fiquei apaixonada, gente. E esse aqui é o cantinho. Hoje tá um dia mais com uma chuvinha, porque nós tivemos um verão só de chuva, por sim. Enquanto, com alguns dias de sol.
Mas a gente está curtindo muito, porque ambiente externo precisam ser esses móveis, né? Sim. Toda a materialidade da confecção do produto voltado, né, para resistir às ações do tempo. Chuva, sol, então pode ficar tranquila. Tá? Amei. Bom, gente, nós vamos agora, vamos ver o vestiário? Porque o Adriano, seu marido, sim, Gustavo, da Fluida, já, e o Guilherme, já... Já estão brindando. Já iniciou o final de semana, já começou, né? Já começou. Preparativos do final de semana. Aquela casa de máquina lá foi excepcional. Gente, você acredita que tem gente que vem ver a casa e fala, ai, deixa eu ver a casa de máquina. Eu fiquei espetacular. Fiquei encantada. Os produtos da Fluida são os melhores do mercado e a bomba também silenciosa, do mundo, né? A Fluida, ela está situada na Europa, né? Então, oferece os melhores produtos que a gente tem para piscina, para o wellness, né? Prezando sempre a qualidade da água, né? Uma água praticamente saudável, né? Para tomar banho. E outra, a gente vê que a qualidade da água é outra. Sim. Gente, na hora que você entra na água, além da beleza, é isso que a Adri falou, é a qualidade da água. É, é diferente. É. O tratamento da água, né, é feito com sal mineral, né? Então ele produz o cloro, né, um equipamento que gera através do sal mineral, produz cloro na quantidade ideal, sem danificar a pele, sem causar alergia, irritação aos olhos, e deixa essa água com essa transparência, né, com essa qualidade, praticamente quase pronta para beber, mas não é o caso. Mas assim, eles prezam muito, né, os produtos pela qualidade água limpa, da água. Né, cristalina. Isso. Maravilhoso.